Fala qual que é a sua igreja sem falar o nome da sua igreja. Ah, parede preta, tem, do nada solta uma fumaça muito louca lá, uns piche. Os caras chamam um mendigo lá, nada a ver, fedido pro culto. Muita célula. Polêmica e preta. Mas pode entrar brancos também. Célula. Toca muito projeto Sola, né? A gente é bem centrado, assim, gostamos muito de Bíblia. O nosso objeto preferido de culto, assim, é o ar-condicionado, né? Pra manter ali num padrão interessante de, no mínimo, 13 graus. E bastante Bíblia mesmo. Célula. Eu vou viajar de avião, porque o Senhor vai me levar pelas nações. Célula. Meu pastor é cabeludo e polêmico. Célula.